Olá, estamos começando o nosso programa TCM Notícias. Como você sabe, telespectador da TV Assembleia, toda semana a gente traz informações do Tribunal de Contas dos Municípios para mostrar o trabalho dos conselheiros, dos procuradores, dos auditores e aproximar cada vez mais o TCM de você, telespectador, mostrando as nossas reportagens, tudo o que acontece no TCM, no Tribunal de Contas dos Municípios. Nós vamos mostrar para você nesse instante, na abertura do nosso programa de hoje, aqui na sua TV Assembleia, uma reportagem sobre o encerramento do 8º Encontro Regional do TCM, que aconteceu na Asmego, aqui em Goiânia. Acompanhe. O Tribunal de Contas dos Municípios promoveu em Goiânia o encerramento dos encontros regionais realizados este ano em Goiás. Ao todo, foram promovidos 6 eventos para qualificar os gestores públicos e melhorar as administrações nas cidades. O encerramento contou com a participação de diversas autoridades, palestras de personalidades nacionais e o lançamento do livro Processo de Contas no Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás. A publicação do TCM contribui para orientar contadores, advogados, membros do Judiciário e Ministério Público. A ministra do Superior Tribunal de Justiça, Laurita Vaz, proferiu a palestra Planejamento Estratégico Sustentável dos Órgãos da Administração Pública, Vereadores e Prefeitos Municipais, Priorização das Suas Ações. É preciso ouvir o que o povo clama e transformar esse clamor em diligências de seu atendimento. É preciso trabalhar com força e dedicação, buscando contribuir para a construção de uma sociedade justa, próspera e feliz. O advogado Luiz Cláudio Alemã falou sobre o processo eletrônico nos tribunais de contas. A tecnologia é mudança de cultura. Sim, nós precisamos mudar a cultura, nós precisamos conhecer, absorver e aplicar aquilo que é melhor para a nossa sociedade. O último a fazer a palestra foi o jornalista, advogado e professor Clóvis de Barros Filho, que abordou amor à vida e ao trabalho. O valor do trabalho está em servir, em proporcionar, em oferecer, em entregar, em fazer de todo o seu labor uma espécie de entrega visando a melhoria das pessoas, sejam elas quais forem, porque o público do servidor é o próximo do cristão. E o momento que o país vive é justamente esse momento de nos dar, de estendermos as mãos e nos darmos também as mãos. Principalmente assim, com união, com esforço de cada um, nós certamente levaremos essa nação a dias melhores. E cada um tem que fazer a sua parte, cumprir o seu papel. Nós, enquanto controle externo, cumprir o nosso papel, que é não só punir o gestor, mas principalmente dá ao gestor o caminho para que ele possa atingir o bem comum que todos procuram, que é melhorar a vida do cidadão que vive na cidade. Muito bem, você acompanhou esta reportagem do encerramento do 8º Encontro Regional do Tribunal de Contas dos Municípios, aqui na Asmego, em Goiânia, e nós temos uma entrevista especial para apresentar para você, telespectador do nosso programa da TV A Assembleia. É uma entrevista especial com a ministra do Superior Tribunal de Justiça, Laurita Vaz, que inclusive foi presidente do STJ de 2016 a 2018. Acompanhe essa entrevista especial que nós fizemos para você. Ministra, é um prazer estar recebendo a senhora aqui no nosso programa TCM Notícias e para falar principalmente da necessidade da união de esforços entre os poderes para que tenhamos cada vez mais um país melhor, um estado melhor, uma cidade melhor. Como a senhora vê isso? Olha, primeiro, bom dia a todos. É uma alegria imensa estar de volta ao meu estado de Goiás, principalmente para fazer parte de um seminário no Tribunal de Contas dos Municípios, em que participam, além de todos os servidores técnicos deste órgão, também participam administradores municipais, como prefeitos e vereadores e outras autoridades. Então é uma oportunidade ímpar estar aqui falando neste seminário
sobre a administração pública. É muito importante a realização de desconto dessa natureza para motivar e preparar os servidores que participam, que fazem parte deste trabalho, não é? De controlar as contas públicas, auxiliar os entes públicos neste controle e também de ouvir opiniões de outras pessoas preparadas neste ramo. Ministra, a senhora foi promotora de justiça, procuradora federal, atuou muito próximo às cidades, aos municípios, no sentimento real das pessoas. E como disse até Ulisses Guimarães, na Constituição de 88, as pessoas vivem nas cidades. Então as cidades elas precisam cada vez mais ter uma gestão mais eficiente, mais equilibrada, mais proativa, para que as pessoas possam viver melhor. A senhora percebe que o Brasil, a partir da Constituição de 88, que teve avanços e alguns que precisam, alguns setores melhorar, a senhora entende que os municípios, o Brasil melhorou um pouco mais a partir da Constituição de 88? O que a senhora destacaria, o que a senhora acha que nós avançamos mais a partir daí? Olha, com certeza que o avanço foi grande, que pela Constituição Cidadã de 1988. Primeiro, porque ela trouxe a justiça para mais próximo do povo, mais próximo da comunidade. E ela dá até o norte para que as pessoas que sentem, de qualquer forma, desprotegida, que procurem o Poder Judiciário. E como você mesmo disse, como promotora de justiça no estado de Goiás, por várias comarcas, o aprendizado foi enorme. Então eu senti a necessidade, que é um clamor hoje também de todos do município, a necessidade das autoridades fixarem a sua residência nas comarcas, para ficarem mais próximo do povo. Magistrados, membros do Ministério Público, delegado de polícia, e, enfim. Viver a realidade. Viver do município. A realidade, porque as pessoas precisam de conhecer as pessoas do seu município. As autoridades precisam. Para nós julgarmos bem, nós precisamos de conhecer a realidade do nosso povo. Ministra, nós estamos aqui falando num programa do Tribunal de Contas dos Municípios. A senhora de um poder, o segundo poder, Superior e Supremo Tribunal Federal. O tribunal, as cortes que analisam as contas das administrações, das gestões, no caso aqui dos municípios. O que, nós precisamos de avançar no entendimento da senhora? É necessário orientar cada vez mais o gestor? Esse tem sido um papel do Tribunal de Contas dos Municípios, do conselheiro Joaquim de Castro, do próprio TCM, em evitar danos, evitar erros. Isso, essa linha? Isso é muito importante. A função principal do Tribunal de Contas não é só de punir, é de orientar. Por isso que eu chamei muita atenção dos senhores prefeitos para não se afastarem das orientações do Tribunal de Contas dos Municípios. Isso é muito importante. E eu já sabia deste atuar do presidente desta corte, de orientar cada vez mais. E esta foi a minha forma de atuar no Superior Tribunal de Justiça. Eu trouxe para me auxiliar um auditor do Tribunal de Contas da União. E o que eu disse para o auditor? Olha, eu quero que você acompanhe todo o trabalho dos nossos gestores aqui no Superior Tribunal de Justiça, orientando. Eu quero um papel orientador, nas licitações, enfim, em tudo aquilo que possa gerar despesas para o Superior Tribunal de Justiça. E a minha administração foi um sucesso
nesse sentido. Nesse aspecto aí de evitar o erro, porque as instâncias Isso. nossas estão aí. Depois que há um rombo, um desvio de recurso, que nem sempre, às vezes, é de má fé, mas por falta de um corpo técnico do administrador, de colocar pessoas corretas, de dar um treinamento qualificado para esses gestores, o que o tribunal está fazendo, nós conseguimos evitar muitos erros. Por isso que o meu chamado dos próprios vereadores e dos prefeitos municipais foi nesse sentido, de cada vez mais orientar-se com tribunal. O tribunal. E o tribunal dá o norte da administração. E se for possível, que o corpo técnico vá a cada município para fazer in loco essa orientação. Então isso é muito importante. Inclusive, ministra, esse é o oitavo encontro regional do Tribunal de Contas dos Municípios. De 8 anos, nós estamos encerrando agora o oitavo encontro regional. O tribunal fez no primeiro semestre, foi até os municípios com os técnicos, reuniu os prefeitos, os gestores, para mostrar que existe caminho bom a ser seguido e para ajudar a qualificar os gestores. Ministra, nós estamos praticamente encerrando a nossa entrevista neste momento. Eu gostaria de que a senhora pudesse passar para o nosso telespectador o nosso Brasil de hoje, o que é que nós precisamos, estamos próximos de eleições, sobriedade, saber escolher cada vez mais os nossos gestores? Olha, este é o momento que o povo brasileiro precisa pensar muito. É o momento que o eleitor tem vez. E para ele precisa escolher bem quem vai votar. Nós temos aí a lei da ficha limpa, e que é adotada pelo Tribunal Superior Eleitoral desde a época em que fui corregedora geral daquela corte. Então, é o momento do eleitor ouvir os diálogos, as propagandas, ouvir bem as propostas, saber discernir o que é cada saber, um desse processo. Realmente discernir aquelas propostas de cada são candidato. São viáveis ou se não. Se são viáveis, se não são viáveis. Então, este é o momento do eleitor. E que depois não adianta, né? Até aqui não adianta depois chorar o leite derramado, porque a oportunidade passa. Então, o que eu quero conclamar o eleitor goiano a escolher bem, a olhar a vida pregressa dos seus candidatos, não é? O serviço prestado pelos seus candidatos e as suas propostas. E se há realmente viabilidade nessas propostas. Porque só assim nós poderemos mudar este país com bons administradores, com administradores sérios e ter a oportunidade de afastar aqueles que já comprovadamente a justiça já mostrou que são inadequados, que não são bons administradores deste país. Ministra, muito obrigada a senhora pela participação aqui no nosso programa TCM Notícias. Seja bem-vinda aqui à cidade que a senhora conhece tanto, à região que a senhora conhece tanto e ama, que a senhora já nos disse aqui até antes. Obrigado pela participação no nosso programa TCM Notícias. Eu que agradeço e repito que fico muito feliz como tenho a oportunidade de voltar ao meu querido estado de Goiás e também de rever as pessoas que eu estimo muito, conhecer outras pessoas e ter a oportunidade de passar a minha experiência, não só como magistrada, mas como administradora que fui do maior tribunal superior do país, o tribunal que mais julga no mundo, que é assim reconhecido, mas é um tribunal moderno, o tribunal informatizado totalmente, que tem uma tecnologia avançada e que precisa de ser vista pelos estados para que façam também
uma boa justiça, uma justiça séria, uma justiça eficiente que a comunidade tanto reclama. Muito obrigada. Muito obrigado, ministra. É isso aí, você acompanhou esta entrevista especial com a ministra do Superior Tribunal de Justiça, Laurita Vaz. Nós estamos encerrando o nosso programa hoje da TV Assembleia, programa TCM Notícias. E na próxima semana nós estaremos mostrando para você, telespectador do programa TCM Notícias, uma entrevista especial com o advogado Luiz Cláudio Alemã. Tem 28 anos de carreira, especialista na área tributária, é do Espírito Santo. Há 3 anos foi indicado pelo Conselho Federal da OAB para uma cadeira no Conselho Nacional de Justiça. Ele vai falar sobre o processo eletrônico nos tribunais de contas dos municípios. Como eu disse para vocês, estamos encerrando o programa de hoje. Você fica aqui com os nossos contatos das redes sociais. Mande a sua pergunta, faça a sua sugestão. Nós estamos abertos para você, telespectador, para que você entre em contato com o Tribunal de Contas dos Municípios. Um abraço para você. Na próxima semana nós estaremos exibindo esta entrevista especial que nós dissemos agora. Um abraço e até lá.